Thiago, finalizando o evento de hoje, grande sucesso, né, Thiago? Proprietário aqui da Sol e Neve e gerente do Centro Comercial Jardim Gabiroba, né? Gente, muito obrigado. O evento foi um sucesso, do governo público, família que a gente tem aqui no Jardim Gabiroba, no Comercial Jardim Gabiroba. Só tenho a agradecer por tudo que aconteceu aqui hoje. Primeiro encontro carro antigo, muitos me falaram que bem organizado de Itabira, né, no local fechado. Esperamos que tenha uns outros e com esse público maravilhoso que são as famílias de Itabira. E bom que o pessoal participou mesmo, né? Foi além do que vocês esperavam, né? Sim, o pessoal público veio, gostou. Um ambiente saudável, né? Vamos dizer para todo mundo. Aqui é um ambiente tranquilo para todo mundo. Diz que é os melhores carros do antigo de Itabira, o pessoal que veio de fora para prestigiar, boa música, com sucesso. Lembrando que aqui no Jardim Gabiroba, né, Thiago? Além do espaço agora para eventos, um espaço cultural, também tem espaço para a família, para as crianças, né? Playground, sorveteria, açaí, tem a loja de utilidades. Muito em breve também, além da parte de educação, tem a questão da pizzaria que vai ser aberta. O espaço do laboratório, muita coisa boa por vir aí, né? Isso, um espaço multiuso, né? Gente de serviço, restaurante que estão para vir, a pizzaria que inaugura logo agora, o laboratório para atender, a escola infantil toda certificada, farmácia. Farmácia, temos espaço para farmácia, nós já estamos conversando com a farmácia para poder vir para cá. E também feiras de artesanato, nós estamos procurando uma feira que vem operar com a gente, e temos os artesãos de Itabira, tem um espaço aberto aqui para a gente fazer as feiras. Muito em breve, com fé em Deus, estaremos aí nos próximos eventos e tudo aqui do lado do Marte Minas, pessoal. Vou mostrar para vocês, ó, um ambiente bem amplo e fica aí feito o convite. Eu peço o convite, reforço esse convite aqui. Então sejam todos bem-vindos aqui no Comercial Jardim Gabiroba. Valeu. Obrigado. Quero agradecer a todos aí pelo comparecimento aí de todos aí, as belíssimas joias que tem aí. No mais, agradecer mesmo aí e bora pro próximo aí. É isso aí então, pessoal do Papo Reto, Douglas, presidente, né, das Relíquias dos Carros Antigos de Itabira, e que vem os próximos eventos aqui nesse espaço do Jardim Gabiroba, né, Douglas? Deus quer, Jardim Gabiroba é um parceiro enorme nosso aí, vai ser de grande ganho aí pra gente aí. Espaço adequado, que possa trazer a família, né, o espaço com estacionamento amplo e mais de quase 100 carros, né, hoje aqui, né? Mais de 100 carros aí cadastrados e sem contar aí, a gente pode falar com a segurança fora de sério, equipe da polícia nos apoiando, os pessoal do Jardim Gabiroba aí nos apoiando, então foi um sucesso o nosso evento aí, tá? Agradeço a todos envolvidos aí no evento. É isso aí, pessoal. Valeu, Douglas. Obrigado. Obrigado. E aí, pessoal, estamos com a Melissa também, mostrando que encontro de carros antigos é para mulher também, né? Fala pra gente um pouquinho, né? O Chevette 85... 87. 87, isso. Pois é, a gente tá aqui com... Hoje nós trouxemos dois carros, né? Esse Chevette 87 e o Fusca, que tá ali na frente, 74. Aqui, como é um ambiente familiar, um ambiente pra gente expor as raridades, as antiguidades, também apreciar o do colega, fazer negócios, fazer contato e mostrar aquilo que a gente tem cuidado, né? É um espaço não só para carro, não só para homem, mas também para mulher e para toda a sua família. Para mostrar que as mulheres também entendem, né? Tem um espaço aqui, a mulher também entende. Às vezes entende até mais que muitos homens, né? Modéstia à parte, mas é um ambiente muito familiar, muito gostoso. Aonde que seja o primeiro de muitos também, né? Itabira podem trazer os carros assim, à vontade e também vir para apreciar os colegas. Beleza, vamos mostrar o Fusca lá? Vamos lá. Deixa eu ver. Vamos mostrar o Fusca também, né? Pois é, a gente também tá com esse Fusca 74. Aqui mostrando mais uma vez que a mulher também tem seu espaço nesse encontro de relíquias. Isso aí, pessoal, vou mostrar aqui, ó, top. 74, né? 74. Aí, ó. Pra quem é apaixonado por Fusca, aqui tem vários, ó.
Cevada. Estamos com o Tofinho, do Senhor Cevada, que esteve aqui hoje presente no primeiro encontro de carros, né, antigos, relíquias de Itabira. Boa noite, boa tarde, bom dia, pessoal. É um evento sensacional. A gente já está nessa empreitada já há uns 3 eventos. Tá? A gente fez um em Bom Jesus, fizemos um em Poema. E hoje, graças a Deus, aqui em Itabira foi sucesso. Certo? Então, assim, perdeu quem não veio. Espero que nos próximos todos estejam presentes, tá bom? E a gente tá com, sempre nesses eventos, estamos com a Senhor Cevada, que é a Kombi, tá com o show Salto de Fé, e tentando proporcionar a todos vocês uma qualidade em uma cerveja bacana. É isso aí, tá, valeu. E quem não conhece o espaço aqui, né, o Jardim Comercial Jardim Gabiroba, que vem aí, né, conhecer. Com certeza, também. Sensacional. Valeu. Só tenho a agradecer a todos. Obrigadão, Tofinho. É isso aí, pessoal. A Kombi aí, ó, da cerveja. Senhor Cevada aí, o chope de qualidade, né? Filma nós aqui, papai. É o melhor chope da cidade, bebê. Pessoal do Papo Reto, vou pegar a palavrinha com o Dery aqui, pessoal. Opa. Fala pra nós, Dery. Boa. Aí, Papo Reto. É, como que é o evento de hoje aí, né? Mais um encontro de carros antigos. Você que é apaixonado. Legal demais, muito massa, evento sensacional. Curti pra caramba, tô com meus carros aqui. Tem outros carros também, curti pra caramba. E é isso, velho. E preciso que tenha mais carros também no evento. E o bom que trazer isso pra Itabira também, né, velho? E assim, comentar essa bacana no espaço aqui. Tô sensacional, tô achando muito legal o evento mesmo, verdade. Valeu. Tô chovetão aí, ó. Delícia.